Oi, falando com vocês aqui de volta do meu escritório. Bom, as férias acabaram, o verão acabou. Estamos começando aqui um outono, que é uma temporada nova, né? E de muito trabalho, porque quando as coisas normalmente começam a engatar, pelo menos pra mim. Então eu tô super feliz, super animada. E hoje eu vim compartilhar com vocês alguns itens de papelaria que eu resolvi comprar nesses últimos tempos pra usar durante esse ano de 2021. E se vocês já me seguem aí, vocês devem saber que eu sou apaixonada por papelaria, toda essa parte de planners, cadernos, canetas, etc. E se você tá vendo esse vídeo, provavelmente você também é apaixonada por isso. Então, eu acho que vai ser um vídeo muito legal, eu tô super animada pra gravar. E só pra contextualizar um pouquinho, eu me formei na pós-graduação no ano passado em marketing digital. Então, esse ano eu tô fazendo outros tipos de curso online, tô participando também de um clube do livro, que tá sendo super legal. Então, eu comprei um caderninho exclusivo pra esse clube do livro. Ao mesmo tempo, eu tô trabalhando, né? Eu trabalho bastante com clientes, com planejamento, então é super legal também ter um material que eu possa organizar tanto a minha parte, né, de conteúdo, quanto a parte das minhas clientes. A maioria das minhas clientes me procura por um trabalho de planejamento, gerenciamento das redes sociais, principalmente no Instagram. E hoje eu tô com duas pessoas trabalhando comigo, que é a Gabi e a Carol, é uma assistente e uma designer, então a gente tá com a empresa bem amarradinha, bem estruturadinha já, até para receber novos clientes, né? E é preciso muito planejamento, muita organização. Então, para mim é sempre legal ter novos materiais que eu possa me motivar mesmo a trabalhar, a organizar mais, a planejar mais. Então, eu tenho todo esse cuidado de, além de oferecer um bom trabalho, também ter uma boa organização. E tô cada vez mais investindo agora em processos para facilitar, para organizar mesmo a empresa como um todo. Então, vamos aos itens de papelaria que eu comprei, tô apaixonada e que eu acho que vocês vão gostar também. Talvez eu inspire vocês, vou acabar falando um pouquinho também de como eu tô usando esses itens. O primeiro deles é esse planner aqui. Ele é um planner super fininho da Tilibra, mas não tem nada escrito na frente que é da Tilibra. Ele é super fofinho, tá escrito Full of Bright Ideas. É um planner de 2021. Ele é super fininho e ele traz uma visão mensal, né, de cada mês. O que eu acho ótimo, porque você consegue ter um overview assim do mês. E ele também tem uma página inicial que ele mostra o ano como um todo. Então esse aqui eu vou começar a usar agora. Ainda não comecei, eu tinha comprado, mas agora que eu tô voltando para a realidade aqui no Rio, no escritório, então eu quero começar a usar ele. Bem ou mal, ainda tem 9 meses aí pela frente, então tem bastante tempo para usar esse planner aqui. Gostei muito da capa dele e aí acabei comprando também essa versão aqui, que é o planner um pouquinho maior, que eu comprei para usar pra mim mesmo. Então esse aqui seria para organizar os conteúdos das clientes e esse aqui para organizar os meus conteúdos tanto da empresa quanto pessoais. Mas acaba se misturando, porque às vezes eu coloco aqui gravar um vídeo de rotina de skincare, acaba sendo uma coisa que mistura um pouco, né? Tanto o pessoal quanto o profissional, porque eu gosto muito de gravar vídeos, enfim, de compartilhar a minha vida mesmo pessoal com vocês. Então aqui eu anoto também todos os compromissos que eu tenho de médico. Esses últimos tempos eu tenho feito assim um check-up geral. Eu fui em vários médicos, fiz vários exames, então tava tudo anotadinho aqui. Esse aqui eu já tô usando desde janeiro mesmo. E eu anoto tudo com lápis. Tô preferindo fazer assim agora, porque eu posso apagar qualquer coisa, reorganizar mesmo, passar de um dia pro outro e tal. E eu sempre dou um checkzinho. É quando eu completo, né, a tarefa. E ele é legal porque aqui embaixo tem escrito um This Week, você pode colocar ele tudo para fazer durante a semana e tem também uma listinha de prioridades. E ele tem também, além dessa visão de planner mesmo semanal, né, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo, ele tem também a visão mensal. Então eu organizo quando começa o mês, eu já coloco tudo assim aqui nesse calendário mensal. Por exemplo, iniciar o livro do clube de leitura. Aí eu coloco também algumas datas comemorativas. Aqui em fevereiro, por exemplo, eu coloquei Valentine's Day. Aí em março eu coloquei Dia Internacional da Mulher, o Dia do Consumidor. Aí eu até anoto aqui do lado algumas dicas de conteúdo mesmo para cada uma dessas datas comemorativas.
E esse aqui, ele é um pouquinho mais grosso, né? Então ele vem com esse elástico aqui pra você fechar. Esse outro não. Olha a diferença de espessura também. Eles são bem diferentes um do outro. E isso é legal porque não deixa tudo misturado no mesmo lugar, porque eu acho que fica confuso. Porque, vamos supor, tem vezes que eu quero só ver o que, que eu tenho que fazer da minha vida, né? E ao mesmo tempo é bom porque esse das clientes eu uso mais em horário de trabalho mesmo, né? Fim de semana, por exemplo, eu paro pra organizar a minha vida. Então fica essa diferença. Eles se complementam porque é da mesma linha da Tilibra. Eles têm a mesma cor, né? As mesmas cores, a mesma paleta. Tem também o mesmo estilo de hot stamping, né? Que são esses pontinhos dourados que eu achei legal também. Então esses aqui são os meus planners. Em terceiro lugar, eu vou mostrar esse aqui, que é um cadernão mesmo de 10 matérias ou 12 matérias, 10 matérias da Tilibra também, que segue a mesma linha. Na verdade, não é a mesma linha, mas tem a mesma cor, né, esse verde que eu tô meio viciada nele. É um verde super calminho, tranquilo, me traz paz, eu tô adorando trabalhar com ele. Então esse aqui é um caderno de 10 matérias, que é assim, o meu cadernão mesmo do marketing digital. Eu tô fazendo agora um curso online do Ícaro de Carvalho, chamado Novo Mercado, vocês devem conhecer aí, né? Então tem aula semanal, tem muitas aulas passadas também. Então eu tô usando esse caderno aqui pra organizar esses conteúdos de marketing digital, que também fazem parte do meu trabalho, né? E tanto meu trabalho aqui com vocês no YouTube, quanto meu trabalho com as clientes. Então tá tudo interligado aqui. Então fica aí a dica dessa linha da Tilibra. Eu acho que vocês encontram muito fácil, acho que tem até nas lojas americanas, é uma coisa que não é cara também. Enfim, esse ano eu resolvi investir mais assim em coisas que fossem me ajudar mesmo do que pegar um caderno muito lindo e maravilhoso e depois acabar não usando. Mais um item que eu adorei foi esse caderno aqui. Ele é estampado, floral, uma estampa meio havaiana, assim, que eu adoro também. Gosto muito de estampa, não tem como fugir. Mas eu gostei dele porque ele tem mais ou menos o mesmo tom de fundo, esse verde meio azulado, dos outros da Tilibra. Então acaba que eles se combinam, assim, quando eu coloco em cima da mesa, sabe? Eu acho que fica lindo a combinação. E esse aqui eu tô usando mais como um caderno de autoconhecimento. Eu anoto aqui coisas que eu quero compartilhar, pensamentos, reflexões. Então é um caderno que é muito legal de ter, eu indico pra vocês. Até já fiz um post no blog falando do meu caderno de autoconhecimento. Esse aqui é o desse ano, tá novinho ainda. Mas eu tenho outros que já estão todos escritos completos, assim. Então é um tipo de caderno que eu uso muito também. O papel dele também é muito bom, que é esse papel meio amarelado, sabe? Inclusive, esses da Tilibra também são nesse mesmo papel. Um outro caderno que eu comprei, esse aqui é da Cícero. Vocês devem conhecer aí também essa marca. É um caderno todo rosinha, ele tem um tom meio salmão, assim. Eu achei lindo também, porque não é aquele rosa tipo Barbie, que é inclusive o rosa da minha unha agora. Mas, enfim, esse aqui é o caderno que eu escolhi para o clube de leitura que eu tô participando, que tem aulas todo mês sobre economia, política, história. E como esse aqui é um estilo fichário, assim, ele tem as divisórias, né? E aí eu resolvi colocar os meses do ano nas divisórias, porque ele tem certinho 12 divisórias. Então eu coloquei uma pra cada mês do ano, né? Então ficou de janeiro até dezembro. Ele tem aqui esse bolsinho na capa. Ele é feito com papel pólen, também assim, nesse tom de begezinho. E ele tem as folhas soltas, porque como é nesse estilo fichário, né, você pode tirar e organizar da forma que você quiser as folhas. Então eu coloquei aqui no início umas folhas soltas falando um pouquinho sobre como vai ser o clube, dicas de leitura e tudo mais. E aí em janeiro eu já comecei a escrever, tem bastante conteúdo aqui já escrito. Tô super feliz com esse conhecimento que eu tô adquirindo agora com esse clube. E esse caderno aqui tá ajudando bastante por conta disso. Ele é bem flexível, né? Você consegue mudar as páginas. E como eu nunca fiz um clube do livro, eu não sabia realmente quanto que eu ia precisar de páginas. E lembrando que a Cícero vende também as folhas soltas, então você pode comprar outras folhas, né, um bloquinho de folhas e adicionar nesse fichário. Eu não sei se vou precisar, mas é bom saber, né, que eles vendem, que qualquer coisa é só ir na papelaria e comprar, ou então pedir online. Então, de caderno é isso, tô super satisfeita com os meus cadernos. E agora eu vou mostrar um livro que eu comprei na Livraria da Travessa,
que se chama Pai, me conta a sua história. Eu não sei se eu já contei aqui pra vocês, mas quem me segue no Instagram sabe que meu pai tá passando por um tratamento, enfim. E eu bati o olho nesse livro quando eu tava lá na livraria de bobeira e achei muito legal, porque a ideia desse livro é que você faça perguntas pro seu pai sobre a infância dele, sobre a sua própria infância, sobre os pais dele, né, que na verdade são os meus avós. Então é um livro bem família, assim, pra você saber um pouquinho mais sobre a história da sua família e sobre a sua história também, de quando você nasceu, como foi. Tem muita pergunta legal, tipo... Você viajava com as suas famílias nas férias? Pra onde iam? O que costumavam fazer na Páscoa? Cara, é um livro de lembranças, assim, e ele tem lugar pra colocar fotos também. Eu acho que é aquele momento que a gente tira em família, né, pra conversar e contar a história. É muito gostoso isso. E eu quero aproveitar muito isso com meu pai, com a minha mãe. Agora que eu tenho 30 anos, eu acho que a gente vai amadurecendo, né, vai dando cada vez mais valor pra esses momentos e também... pra presença dos nossos pais aqui. Então, eu tô muito feliz com essa compra e espero que eu consiga preencher bastante coisa desse livro aqui. Ah, gente, uma coisa que eu esqueci de falar desse caderno aqui é que foi a minha priminha de 9 anos que me deu. Ela foi na papelaria comprar o material escolar pra ela e ela acabou comprando esse aqui pra mim. E ela deu junto, olha que fofo, esses marcadores de página. Que eu ainda nem tive coragem de usar. Mas eles são uma graça e super combinam com o caderno e com todos os outros cadernos também, né? Porque eu tô aqui numa paleta bem certinha, bem fiel a esse verdinho e tô adorando. A partir de agora eu vou começar a usar mais esse material, porque o ano de fato começou pra mim de trabalho, de curso. Ano passado eu consegui aproveitar bastante os cursos online. Eu fiz uma pós-graduação inteira no ano passado online. Então tenho certeza que esse ano eu também vou conseguir. O ideal é que a gente nunca pare de estudar mesmo, então eu sou super a favor de fazer sempre curso online. E é isso, essa é a minha dica aí pra vocês hoje. Agora eu vou passar pra uma outra categoria, que não é mais de cadernos, agora eu vou falar de canetas. E tem uma novidade que eu não conhecia, pelo menos, não sei se vocês conhecem aí, mas são umas canetinhas coloridas da Staedtler. É uma marca que eu já usava desde a época da faculdade, quando eu me formei em design na PUC. A gente usava bastante a borracha da Staedtler. Vou até ver se eu tenho aqui ela pra mostrar pra vocês. Não achei, gente. Tô velha, esse material aqui tá aqui há muitos anos já. Inclusive eu tenho que fazer uma limpa, depois eu vou fazer uma limpa nas minhas gavetas, nos meus materiais de faculdade. E vou gravar um vídeo aqui fazendo essa limpa com vocês, pra também incentivar vocês a fazerem uma limpa sempre que possível. Então, essas aqui são as canetinhas que eu tô falando. Eu sempre gostei muito dessas canetas aqui, que são da Stabilo, de ponta fina, 0.4. Enfim, sempre usei, tenho uma coleção quase toda dessas canetinhas aqui e adoro. Só que nesse ano eu descobri, e olha que não foi no Rio, foi lá na cidade que eu tava passando férias, as canetinhas aqui da Staedtler, e elas são super finas, elas são 0.3, então elas são mais finas do que aquelas outras da Stabilo. E aí foi isso que eu gostei, elas são bem fininhas mesmo, e eu comprei assim em tons mais terrosos, que são tons que eu não tenho da outra marca. Eu acho que nem existem, sabe, assim, meio que marrom, verde oliva, tem esse cinza que é meio azulado, que eu achei lindo. Enfim, eu adorei essa paleta, aí eu comprei essas, acho que tem 10, não, são 9. Eu tinha comprado 10. Enfim, são várias canetinhas e eu já tô usando elas pra marcar nos conteúdos que eu tô fazendo sobre o Clube do Livro e tal. Eu tô adorando. Ela é boa tanto pra fazer linha, assim, sabe? Tipo, marcar alguma coisa, quanto pra escrever também. Eu tô... De verdade, tô gostando muito. Elas ainda são mais baratas do que essa daqui da Stabilo. Então fica a dica aí pra vocês que gostam de escrever com caneta fininha. Essa aqui tá sendo ótima. E não encontrei ainda aqui no Rio, mas também não procurei. Então deve ter, porque se tinha lá, tem em qualquer cidade grande e deve ter na internet também. Vou procurar até e vou deixar aqui o link pra vocês, se eu encontrar, aqui na descrição desse vídeo, tá? Assim como eu vou deixar também o link pra esses cadernos, enfim, pro que eu consegui achar de link pra ajudar vocês. Dessas canetinhas aqui tem uma gama muito grande de cores, então acho que vocês vão gostar muito. Não tem só esses tons mais terrosos, não. Eles têm os tons normais também, mais clássicos, né? Mais claros. Tem, assim, quando eu vi pra vender, uma parede inteira dessas canetinhas, assim, é de pirar mesmo, dá vontade de ter
ter umas cada cor. E além das canetas, eu gosto muito também de marcar texto, de livro, de caderno. E aí eu comprei essa coleçãozinha aqui da Faber-Castell, nesse estilo aqui meio tons pastéis mesmo, então tem todas essas cores. E também já tô usando, tô gostando. Eu já tinha, né, eu usava na verdade essa daqui, só que eu gosto muito mais de segurar assim, em formato de caneta mesmo. Ai, gente, eu acho que é isso. E além desses cadernos e tal, eu também tenho os planners aqui de parede, que também me ajudam de vez em quando. Não é sempre que eu escrevo neles, mas às vezes eu tô num dia mais... quero sair um pouco do computador e tal, aí eu ponho eles aqui no chão, aí apago, começo a escrever, me organizar. Enfim, é assim que eu tenho feito esse ano e no ano passado. E tem funcionado, eu tenho conseguido ter resultados legais, mas quero ter cada vez mais resultados melhores, porque eu penso assim, eu penso grande, eu gosto de estar sempre crescendo, evoluindo e produzindo mais. Eu acho que não é só pela produtividade, mas por você conseguir mesmo construir coisas e conquistar coisas com o seu próprio esforço. E também tentando trazer resultados, que é o que faz a diferença no fim das contas, né? Que é trazer conteúdos úteis e válidos e de valor mesmo pra quem me segue ou pra quem segue as minhas clientes, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu tô muito animada com esse ano de 2021, apesar da gente tá aí nessa pandemia e tal. Tem muito trabalho a ser feito. Eu quero motivar vocês também aqui. Se vocês tiverem alguma sugestão de vídeo pra eu fazer, deixa aqui nos comentários. Beijocas e até o próximo vídeo.